3 aí não, amor. Não precisa de 3 aí não. Thank you.
Deixa abrir! Deixa abrir! Minuto aqui, o Davi. Parabéns, cara! Ajuda! Rapaz, entrega! Segue! Ele tem? Tu tens no balneário? Tens? Vamos lá,
Joga a bola, joga a bola, olha lá. Está aqui a bola de pé. Chuta a bola, exato. Olha lá, olha lá. Tem que ir, tem que ir, tem que ir. Falta aqui. Tá bola. É no grito, caramba, meu, toda hora. O cara perde a bola.
bola, grita, é foda, Juiz. Pergunta quem marcou? Vermelho, Renan, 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 Ren
Bora, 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 bora!
Togo, quanto tempo faz? Já está. João, já está. Frente. Vai limpar a bola. A bola vem no extremo, vou levar frente. Tá lançado, louco, caralho. Pero que no puede ser que se debe a ganar el...